Meu nome é Tiago, eu sou aluno do curso de Ciências Biológicas da Universidade Estadual do Ceará. Eu estou gravando este vídeo selfie que vou falar sobre o seguinte tema: o ambiente de aprendizagem é só na escola? Acredito que não. Ele não é só na escola, mas também é na sua casa com seus pais. Como assim? O processo é o seguinte: ele com seus pais, já os seus pais devem ensinar ele para quando ele chegar na sala de aula, ele respeitar o professor e aprender o que o professor está transmitindo na sala de aula. Então, é o seguinte: ele deve tratar bem os colegas, aprender com os colegas e também ensinar os colegas. E também ele deve fazer com que ele desenvolva um grande papel na sociedade. Ele ajude as pessoas com o meio. E também que no futuro ele venha ajudar os seus filhos também. E que ele seja útil no mundo. E assim ele possa construir no futuro um mundo melhor, com o que ele aprendeu com o professor e com os alunos, e deixando a sua característica marcante na sociedade. E assim ele seja feliz e tenha um bom trabalho.